Tens o nariz?
Estás a ver bem esta linha de Pinóquio? Daqui a pouco o papai já lá vai. Está bem, mas o papai já lá vai. Esperas. Vê o filme primeiro. Senta direito. Senão vai crescer o nariz. Senta direito. Nem. Pois, porque tu não portas bem e não fazes as coisas direitas. Thank you.
Pá, para quieto. Senta direito, estás torto. Olha o nariz que vai crescer. Senta direito e depois não podes ir para a escola com o nariz muito grande. Perguntou-se o que fazer gossip contigo. Porque tu tens um nariz muito grande. Quê? É, é. Põe o pé. Põe-te. Põe o pé. Vês? Está a vinha do Pinóquio? O dinheiro é o Pinóquio. E o narizinho? Vês? Sempre que mente? Onde está o Pinóquio agora? Está com o papai? Está com o papai agora, o Pinóquio? Posso ler agora? Desliga para não gastar bateria. Dá a vida, como é? Em cima no botão. O botãozinho, onde é? Aqui. O botão preto. Aqui. Onde tu desligas normalmente a tablet? Aqui. Não. Aqui. Vês como tu sabes? Não estou a ouvir o chinelo.